Esta preta estrela abaixo calçado na posterior esquerda chama-se Onça Preta da Hulha Negra, uma filha de Juquete do Itapororó, neta de Las Hortênsias Regulemo, portanto. Na sua linha baixa, sua mãe é Temporona do Ângelo, uma neta de J.A. Cartucho, sendo assim bisneta de Sendero Califa. Em seu pedigree encontramos então o cruzamento das consagradas cabanhas Itapororó e Santa Edviges. Saudade, mas trouxe a bandeira, morar na